programa de hoje está chegando ao fim. E antes, queria dar os parabéns a todos os papais. E em especial, aos papais da nossa equipe do Destaque Empresarial e da produtora Vídeo e Arte. E ao meu pai, Newton Mariano, que é o meu grande exemplo de homem, o meu melhor amigo. Pai, muito obrigada por sempre acreditar em mim e nos meus sonhos. Então, neste domingo, não perca tempo. Corre para dar aquele abraço apertado no seu pai. E a gente encerra o programa de hoje com um clipe especial para os pais mais queridos do Brasil. Um grande beijo e até semana que vem. Pai, eu não faço questão de ser tudo. Só não quero e não vou ficar mudo pra falar de amor pra você. Pai, senta aqui que o jantar tá na mesa. Fala um pouco, tua voz tá tão presa. Nos ensine esse jogo da vida, onde a vida só paga pra ver. Eu sigo em paz. Programa Destaque Empresarial. Oferecimento ArcelorMittal, transformando o amanhã. E Chocolates Garoto, mais prazer na sua vida.